Viva o Natal! Viva a alegria de confraternizar com a família e os amigos. E na hora de presentear, a melhor opção são as novidades da Moda Paraíba. Uma variedade incrível de confecções para você e toda a família. Tudo isso com as facilidades que só o Armazém Paraíba oferece. É tempo de celebrar momentos especiais. E com a Moda Paraíba, você vai estar sempre bem vestido. Com as últimas tendências em qualquer ocasião. Viva o Natal! Viva a alegria! Armazém Paraíba. Sucesso em qualquer lugar.